Beleza, então só coloca o cheiro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. No meu canal. No vídeo de hoje vai ser uma gameplay da parte 2 desse jogo. Tipo, eu queria fazer no mundo novo, só que o ano novo vai demorar, né? Pera aí, que eu vou ter que pausar aqui. Ainda há alguém que não sabe a nova atividade de ganhar dinheiro no Kawaii? Clique no... Pronto. Voltei, né? Porque eu vim... Porque parece uma propaganda. Bom, mas eu quero fazer essa parte 2 porque... Porque uma coisa, eu iria fazer essa parte 2 no novo, só que o novo iria demorar muito. Então eu falei, então acho que eu vou gravar. É na segunda, no dia 5 de julho. Então pronto, eu fiz. E tô fazendo isso aqui. Então, qual que eu vou jogar e fazer essa gameplay? Vai ser esse carro aqui, esse Subaru. Preto com essas rodas verdes. Então já se inscreve, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e se inscreve porque a gente tá rumo a 7 mil inscritos. Então vamos então começar então. Seguinte, aqui é a parte 2. Ah!
Pronto, volta. Tá bom. Deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho. Então é isso, fechou. Um beijo, um abraço e fui.